Ó, tá ouvindo esse barulhinho? Tá ouvindo o barulho? Ó, esse barulho aqui eu já sei, é porque tá com baixo óleo. Alguma coisa está acontecendo no carro, deve ser alguma junta, algum lugar, e baixou o óleo. Eu já dei uma olhada. E aí ele faz o barulho mais acentuado, tá? Ele é mais silencioso. O diesel aqui, ele é mais silencioso. Esse daqui faz aquele barulho de Toyota do lado dos anos 70, entende? Já tá errado. Tá, eu tenho que passar e ver, já verifiquei o óleo, preciso pôr um pouco mais, tá?